Oi, gente linda do YouTube! Eu sou a Camila. Bom dia, eu sou o Fábio e nós somos do Marchando por aí. Um lindo dia aqui no interior do Ceará, Crateús. Já ouviu falar dessa cidade? Nós também nunca tínhamos ouvido falar. Mas olha só onde estamos. Estamos aqui com o nosso Cobalt Home, sim, somos um casal lá de Venâncio Aires, Rio Grande do Sul, capital nacional do quê? Do chimarrão, por isso que o nosso canal é Mateando por aí, e nós estamos mateando aí pelo agreste nordestino. Estamos nesta manhã cedinho, fugindo do sol, por quê? Porque temos pouca sombra no poço onde dormimos. Mas, graças a Deus, tivemos uma noite tranquila, né, Fábio? Sim. Dormimos bem, bem amparados aqui pelo Posto Lima. E agora estamos nos preparando para seguir viagem, né? É, sim. É que eu vou falar para vocês porque o capô está aberto. Então. Tivemos um problema. Como quem nos acompanha, a gente trocou essa peça do ar-condicionado aqui. O condensador, né? E tem uma parte plástica aqui, que é onde encaixa o vento para esfriar. E essa parte plástica, com o andar do carro, tá trepidando e raspando e dando o mesmo problema que deu... Pelo motivo da troca, tá furando. Então a gente botou uma cordinha aqui pra deixar mais firme e não ficar trepidando. Caso vocês verem essa cordinha, esse é o motivo. Que eu creio que vocês não iam nem ver. É, mas eu acho importante explicar pro pessoal os perrengues que a gente passa, né? Eu não sei, esse lado daqui parece que tá mais pra dentro do que o outro lado. E foi justamente aqui onde deu o furo. Tipo, essa peça aqui, ó, tá batendo no condensador. Tá batendo não, estava batendo. Agora estava bem perto, não tava batendo ainda. Mas, de repente, se bate algum lugar, enfim, talvez com a movimentação do carro possa furar de novo. Então, a gente, né, botou uma corda aí, não ficou uma coisa muito bonita, mas é o que temos para o momento, até porque eu acho que, de repente, teria que trocar toda essa peça aqui da frente. Para resolver mesmo. Deve ser algum pino quebrado, algum encaixe quebrado, sei lá. Mas, para o momento, está resolvido. Dando uma conferidinha no óleo. Tudo certo aí? Então, tá bom? Então, estamos prontos. Rotina automobilística matinal do senhor Fábio. Garantindo para viagem? Pouco, né? Ai, uma delícia chá de cidreira. Esse sol aí na zóia de vocês. Aí já vai sair. Eu não fechei. Opa! Baú fechado.
gasolina aí? Quanto tá? Ah, mas tem 500 quilômetros aí. Quanto dá até lá? Ah, tá de boa. Certo? Eu também achei. Tá bom? Mosquito aqui dentro! Oh, meu Deus, pelo menos não tem sangue. Ontem a gente passou em um outro posto aqui, mas a gente achou esse melhor. Sim. Então fica a dica aí, se estiverem passando por Crateús, eu acho que é assim que se pronuncia, porque se fosse Crateús, seria o acento no I. Então é no U, então é Crateús. Mas é estranho de falar, né? Parece que tem que falar Crateús. Simbora! Vem com a gente! Saindo cedinho aí, pra aproveitar as belezas naturais do nosso Ceará! Adivinha o que estamos à procura? De uma sombra para tomar café, isto mesmo! Até tem aí, ó. Uma sombra meio mirrada. Mas o problema é que não temos espaço para parar na maioria delas. Já andamos aí em torno de 70 quilômetros. Agora são 8h47. 28 graus. Hoje o dia promete, um dia quente, solão, se bem que vocês estão vendo aí no horizonte umas nuvens meio suspeitas, né? Tá meio suspeito, nós estamos indo em direção a ela. Então vamos ver aí como esse dia se comportará, esse interior do Ceará. Oh, até rimou. Nossa, aqui tem um baita de um lago. É isso. Bastante lagos, né, Fábio? Sim. As coisas parecem estar mais verdes para cá também. Estamos cada vez mais nos dirigindo sentido norte do Brasil, né? Então, a percepção que dá para ter é essa, até porque temos bastante pasto aí. É, Fábio? Verde. É. Tu vê pela vegetação assim na beira da estrada, né? Aqui eu acho que eles tacaram fogo. Queimado, parece. O Fábio não queria ser uma vaca, mas ele queria ter uma vaca pra botar nesses pastos. Verde. Eu não sei se não é amargo. Pasta é amargo. É, porque tu não deu conta que no. Não tem ninguém, tá? No chá ali também não tinha o seu potencial total. Não é. Ah, eu não sei. Ele tinha um gostinho. Achou diferente, eu não achei. Eu achei, tinha um gostinho amargo. Não, pra mim é a mesma coisa. Olha quantas folhas eu botei pra. Tu não sente bem o gosto. Assim. É que geralmente eu não boto na cuia, eu boto na térmica. Daí ele fica aqueles minutos assim, fazendo aquela infusão assim, entendeu? Cru, daí tu tira assim, chega a ser marrom de tão. Aí as pessoas vão ver agora nos comentários. Ah, não é muito bom botar muito chá.
Não, essa coisa não é pra ter gosto também, então... É que nem café, entendeu? Eu gosto de café forte, geralmente sem açúcar. Se é pra tu fazer aquele chá de café, então nem faz café. As coisas têm que ser intensas no gosto que elas têm, porque senão nem faz, então. Camila filósofa serve para outras coisas na vida. Vai esperar. Meu nome. Não fez não. Ó, boia. Esses aí fizeram o que eu tava pensando. Era, mas eu não ia trazer tanta vaca, né? Ia trazer no máximo duas. O que tu ia comentar? Ah, os caras estavam abrindo na picareta ali, ó, o asfalto, velho. Estamos cada vez chegando mais perto dos cânions. Paisagem bem bonita aí. Ipueiras, nome da cidade. Estamos seguindo sentido Ipu. Aí, ó, tem uma sombrinha pra nós tomar um café. Vamos? Mas não, vamos tomar no parque? Falta 28 km, tu aguenta? Aguento, hoje eu tomo café pra medir. Olha o gás. Mas daí tu não acordou tão tarde. Vamos seguir então. Já que estamos pertinho. Ops. Olha que curioso, pessoal, o jeito que eles transportam as pessoas aqui. Essas caminhonetas com banquinhos atrás. Que interessante. Terminou-se a parte feita. Gente, que é isso? Olha essa estrada. Meu Deus. Essa aqui é a CE-187 e aparece também aqui como BR-403. Muito tapa-buraco feito e a maioria do tão feito tá tudo... Já com buraco de novo. Ou seja, não é mais um tapa-buraco, é um buraco dentro do tapa-buraco que foi tampado por um tapa-buraco. Aí essa parte aqui, ó, aqui foi defeito. Ó, aqui essa é a 403, ó. Depois é 187. Acho que não, acho que é a mesma rodovia. Não, é a mesma rodovia, mas o pedaço pertence a cada uma. Agora aqui no GPS tá dizendo que é 187. Acho que não. Ó, esse pedaço é da 187. Olha isso. Meu Deus. Vocês podem ver aí, ó. O efeito tá pro buraco. É nos mesmos lugares. Ó, aqui já é 403, né? Tá defendendo as BR? Pode ser que uma é a parte do estado e a parte do federal. Acho que não faz sentido.
Estamos em Ipu. Nossa, literalmente a cidade é na beira dos cânions, assim. Muito linda. Parecida com aquelas cidadezinhas que a gente foi costeando lá em Santa Catarina, né? Sim. Onde nós não fomos pela 101, até Blumenau, fomos por dentro do estado. Passamos por Rancho Queimado. Ai, eu já não me lembro dos nomes das cidades, mas eram muito bonitinhas. Cidades pequenas, assim, no pé do clínico. A gente já consegue avistar a queda daqui. Se tu tá conseguindo avistar aí, comenta aqui embaixo. Eu avistei. Cidade grandezinha. Bem estruturadinha, assim. Só o que não ajuda muito são as estradas, ai meu Deus. Vai, gente. Não, o que que é isso aqui? Era uma estrada de pedra, eles botaram o asfalto por cima e o asfalto já saiu, ou só botaram em alguns pedaços? Meu Deus. Mais pra, tipo, lavar a máquina e despejar aí o que sobrou. Ah, pode ser. Você duvida? Eu não duvido. Ai, meu Deus. Isso é ótimo. Mas é uma baita de uma queda. Muito bonito. Tomara que dê pra acessar ela, né? Não é só aqueles ponto turístico assim que só tem um mirante lá longe e tu nem consegue ter acesso à cachoeira. Eu pelo menos acho sem graça, né? Tu tem que ir lá tomar banho nela, ficar debaixo dela, aí sim. Temos um pórtico. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, graças a Pai. Meu amigo, durante a semana a nossa pica permanece fechada ainda para visitação. Sim. Devido a uma obra que está sendo realizada lá em cima, como ainda tem uma movimentação de maquinário pesado subindo e descendo todo o tempo. Essa subida é muito linda, muito cheia de curva. Acharam melhor manter fechada durante a semana, mas os finais de semana já se encontra aberta a visitação, viu? Se eu quiser retornar um final de semana, sábado, domingo ou um feriado, a partir das 8 da manhã até as 5 da tarde já se encontra aberta, tá bom? Ah, beleza. Peço desculpa pelo transtorno de hoje, mas hoje o máximo dá para ir até aquela grade de ferro ali na frente. Se quiser também parar ali do ladinho, descer, tirar uma foto, fica à vontade. Beleza, tá bom? Então tá, obrigado. Nada, que isso, boa semana. Obrigada. Ih, galera, vamos ver a bica de longe, então. Deu ruim. É, pior que hoje é quinta-feira, daí ficar aqui 2 dias parado só pra ficar olhando ela. Sabe, vai fazer o retorno aí, vamos pelo menos tirar uma foto. Então tá, minha gente, esse é o máximo da bica de Ipu que nós veremos hoje. Muito bonita a nossa paisagem aqui, de ficar sentada admirando, olha isso.
Bora tirar uma fotinho e seguir viagem, então. Infelizmente, não vamos poder mostrar como queríamos aí. No dia de visita, nós já vamos estar lá no Maranhão. Só Deus sabe, né, que nós vamos estar. Claro que a gente encontra uma coisa pelo caminho, né? Bah, a gente tinha pensado em passar o dia aí, galera. Cozinhar. Primeiro tomar o café, né? Que na verdade também frustrou os nossos planos até do café aqui. Pena, né? Nem sempre tudo sai do jeito que a gente planejou. Mas, paciência. Agora, o próximo objetivo é encontrar uma sombra pra tomar um café. Ele ali vai perder a viagem também. É lá de Sobral. Então. Opa, devia ter dobrado aí. Pode dobrar na outra, eu acho. É ruim essa, cara. Ah, tinha um riachinho aqui, tudo seco. A gente até conversou com o pessoal ontem lá no posto. Eles disseram, olha, que parece que tem um pessoal aí que tá tirando água dela em cima e desde que isso iniciou, tá cada vez mais fraca. E tem vezes que quase nem dá pra enxergar ela. Assim como a gente passou lá no Mato Grosso, por exemplo, né? Depende muito da época também, que as cachoeiras estavam secas, né? Mas, graças a Deus, conseguimos ver aí. Não vou dizer uma cachoeira, mas que é uma bica. Mas aqui, tipo, tá muito longe. É. E é alta, 130 metros. E o legal dela é que ela é, tipo assim, no paredão, de forma horizontal, né? Tem muita cachoeira que é, vamos dizer, no encontro de dois cânions, vamos dizer assim. Ou onde o cânion dá alguma volta e tal. E ali não, é tipo assim, o cânion retinho, né? E ela no meio, assim. Linda, gente. Toda a cidade tem a vista pra ela. Muito legal. Então, se você estiver passando aí por essas bandas, que nem a gente diz lá no sul, vale a pena vir aí conhecer. Temos uma notícia para dar para vocês. Nós vamos subir os cânions. Lá em cima tem uma pedra, uma pinga de pedra. É mesmo? Parece que vai cair. Vai que tem um mirante lá em cima para nós tomar um café. Né? Ia ser bom, né? Ia ser legal. Eu acho que até lá eu vou fazer um outro chimarrão bico, eu acho. Eu não sei se eu vou tomar, né? Pelas curvas que tá aqui no mar. É, tem esse detalhe. Ah, mas é muito bonito. Faculdade, a vista privilegiada. Vocês acreditam que não tinha
nem um mísero mirante, nem um mirante, não precisava, só uma entradinha na estrada para ter uma visibilidade lá do vale. Olha, vou dizer para vocês. Podia ter entrado naquela ruazinha. Ali era Várzea do Giló. Hashtag chateada Várzea do Giló. Bah, uma baita vista daquela. Vamos valorizar isso aí, prefeitura. Uma pena. Eu acho que eu vou descer de novo, vou lá naquele posto. Aqui no posto lá atrás tinha uma vista, né? É, mas era uma lancheria, né? Um restaurante, alguma coisa assim. Então, isso. Era só pra filmar e mostrar pro pessoal. Pelo que eu vi, tava fechado. Melhor ainda, né? Não ia comprar. Ó, o chuchu. Chuchu! Meu Deus, várias empresas de água mineral. Aí, pertinho do rio. E dá pra perceber nitidamente, assim, a quantidade de plantações, né? Comparado com o que a gente vinha vendo. Muita banana, macaxeira, o aipim. Mandioca, como queiram. Milho continua. E aqui tá super verdinho, né, Fábio? Sim. Mamão. Mamão. Laranja. Laranja, a gente viu. Cítricos. É muito difícil ver aqui pro Nordeste, né? Várias banquinhas também na beira da estrada vendendo. O que que não faz um rio, né? Ajuda muito o povo, ainda mais aqui, né? Nos interiores. Temos feirinha em São Benedito. Estamos bem no meio da cidade. É grande. A princípio a gente ia dormir aqui, deixar um ponto de apoio aqui, que é a cidade depois da cachoeira, assim, que tinham alguns pontos marcados, mas... O pessoal tá animado pra vender. Vocês estão vendo aí, tá 25 graus e o povo tá tudo de casaco. E agora, minha gente, já são 11h18. E a gente nem tomou café ainda. Como a cachoeira estava, né? Fechada, vamos dizer assim. Nós vamos andar aí mais um pouquinho até uma próxima cidade. Porque como não é nem meio-dia ainda, não faz muito sentido a gente parar tão cedo. Olha, se nós já tinha passado em cidade com calçada estreita, essa ganhou. Olha só as calçadinhas. Não dá pra caminhar casal de mão dada, hein? É. Se bobear, nem... Nenhuma pessoa. É, nenhuma pessoa, dependendo do tamanho da pessoa, não passa. Agora sim, encontramos um posto aqui
de gasolina com uma baita de uma sombra. Graças a Deus encontramos um lugarzinho para tomar um café. Agora sim! Barriguinha cheia. Preciso confessar uma coisa. Eu julguei o pessoal de casaco lá fora, mas tem um ventinho que até eu botei uma manguinha comprida. O sol tá bem gostoso, mas o ventinho... Eu tô com calor. Quase ideia dos cearenses. Olha, e olha aquilo. Obrigado, viu? Tchau. Aproveitamos aí para ir no banheiro e já esquentamos as nossas duas térmicas. Geralmente a gente esquenta a de 2 litros, que é esta aqui, ó, para o chimarrão, e a outra lá, aquela lá, acho que é 1,4 litros, para o café. E se do chimarrão acaba, daí a gente usa aquela também. Então a gente sempre tenta deixar as duas cheias e quentes. Se a gente precisa, aí tem. Caso a gente não use enquanto a gente viaja, o Fábio às vezes usa para fazer comida, né, Fábio? É, ou para tomar banho. É, senão vai botar. Ah, tu usa quando tá quentinho pra tomar banho, às vezes. Ah, se tem água potável no lugar que a gente tá, sim. Senão eu vou lá e troco. Lembra que a gente já fez isso? De botar pra essa aqui. Ah, entre escolher ter água potável e tomar um banho morno, você escolher a água potável. Não vou desperdiçar. Eu até tava com os meus negocinho aí do ar-condicionado fechado, porque eu já tava assim, bem aqui dentro em relação à temperatura. Igual alguma coisa, uma folha, será? Às vezes a gente coloca o sabonete ali na frente. Que fica mais à mão, assim, quando tá lidando com a água lá fora, né? Aí já aconteceu da gente esquecer. Mas ele nunca voou. Vamos andar mais um pouquinho aí. Aí daqui a pouco vamos dar uma parada, porque... Temos aí um outro ponto em vista, mas acho que não vai dar pra fazer hoje. Daí acho que vamos deixar para amanhã. Pra fazer com calma amanhã, né? Estamos no município de Ubajara. Encontramos aqui na 187 o posto Alvorada, que nos cedeu um lugarzinho para passarmos a noite. O lugarzinho que nós vamos ficar lá do outro lado, que eu vou mostrar. Temos, para quem precisa, uma rampa de lava-jato e o aspirador em pó ali. Lá ao fundo, naquela parte amarelinha, temos os banheiro com ducha fria, coitada da Camila. Temos uma pousada aqui também, para quem precisa ou queira descansar. Ao fundo lá é a pousada. Temos a lojinha de conveniência aí com bebidas, salgadinhos, picolés, sorvetes e mais coisas em geral para caminhoneiro também tem. Outra coisa que tem ao fundo, do lado dos banheiros, é uma borracharia para quem precisar. E aqui a sombra que a gente decidiu ficar, porque tem uma torneira e
e é bem ventilado e pega o sinal do Wi-Fi. Vamos ficar por aqui para passar a noite. Junto ao posto também temos troca de óleo para quem precisar. Tem apoio. Que susto! Tá fazendo? O que eu tô fazendo? Trabalhando um pouquinho, né? Isso a Globo não mostra. Já. Aproveitando o sol, o vento e que paramos cedo e lavando uma roupinha, né? Vou pegar mais água. Tem uma torneira ali no canto onde a gente ficou. Aproveitar, né? Já que temos umas 20 tomadas lá no banheiro, hoje vai rolar um banho quente. E de caraca, hein? É que eu vou lavar as minhas madeixas. Então, eu mereço, né? Vamos aproveitar. Tchau. Você não quer levar os dois balde? Não, eu vou. Peguei tomar banho com 1 litro de água. Lá vem ela, a fila café. Não pode sentir um cheiro de café que já vai de atrás. Eu vou encontrar, porque se, até ela chegar aqui vai ficar comprido o vídeo. Nunca se nega um café oferecido. Oferecido? Cozinha já montada. Sim, porque a fome já está batendo e já está escurecendo. Hoje vai sair o que, senhor Fábio? Macarão! Com frango. É, galinha com massa. O Brasil não sabe o que é massa. Eu fico pensando quando a gente já comenta quando é massa. Na verdade é um yakisoba, né? Mas tudo bem. Pra nós é massa. Massa tudo é a mesma coisa. Um dia eu comentei que sobre massa, não, não lembro onde é que foi, ele ficou olhando pra mim. Daí eu disse, não, a gente faz macarrão. Daí ele sabia o que é. É, massa, macarrão pra nós também, é tudo a mesma coisa. Será que a gente gosta de cebola, alho e tomate? E pra entrar no ritmo, estamos olhando um dos nossos programas favoritos, MasterChef. Momento relax do casal. Acrescentamos um creme de leite. E também temos uma saladinha de repolho. Desta vez não caiu no chão. Baguncinha arrumada. Baguncinha? É. Que bagunça? Bagunça da louça e... Oh, não, minha cozinha era bem organizada. Tudo no lugar. E da nossa montagem externa dela? Tá. Já estamos no nosso carrinho. Hoje vamos dormir cedo, acredito eu. O Edir está me tampando, aí muito está pelado de cueca. Não, eu tô de calção. Ah, o calção subiu. Tampa ali. É uma sunga. Isso é tudo igual. É que nem sunga. É que nem calcinha e sutiã ou top pra menina. Isso é que nem biquíni. Falando em biquíni, bah, olha só a previsão. Pra 10 dias aqui. Nossa, é o sonho de toda pessoa que vem pro Nordeste. Né? Não sei não, coloquei a Didi aqui.
Só calor e sol. Não tem chuva, não tem frio. A mínima é 21 graus. E ainda é frio. Aqui, pra essa, né? Que não tem praia, né? Ainda é frio pra essa região. Então tá, vamos nos despedindo por aqui. Dormir cedinho pra acordar cedinho, né? Aquela coisa, dormir com as galinhas e acordar com as galinhas. Um abraço e até o próximo episódio. Tchau! Tchau. Disse que era o ditado? Nossa. Dormir com as galinhas e acordar com o galo? Eu nunca ouvi falar esse ditado. Eu sempre ouvi falar em dormir com as galinhas e acordar com as galinhas, porque elas acordam cedo. Ou é só o galo que acorda cedo? Sim, pra cantar. Tu vê a galinha cantar de manhã? Não, mas elas acordam cedo também. Tu tá pesquisando no Google? Tô tentando. Não me desconcentro, não sei fazer dúvida. Existe também a expressão acordar com as galinhas. Viu só? Quis teimar comigo e agora... É que eu só faço apostas quando eu tenho certeza. E o Fábio disse que isso não vale, que a gente só pode apostar quando... Não tem certeza. Não, eu não disse que não, só pode apostar quando tem certeza. É que eu só aposto quando eu tenho certeza. Então não é aposta. Ó, ele fala isso, aí não existe. Quando tu tem certeza de uma coisa, tu não precisa apostar, porque tu já sabe o que vai acontecer. Mas aí burro é de quem aposta comigo. Tá, boa noite. Sabendo que se eu... Sabendo que eu aposto só quando eu tenho certeza... Então por que que tu ainda aposta comigo? Não aposto. Quanto tempo tu não vem uma aposta nas minhas custas? Tu ficou teimando aí que não existia esse ditado, não sei o quê. Então tá. Agora tchau.